criança. Estamos chegando ao final de um ano em que a nossa capacidade de estar sempre além das expectativas fez toda a diferença. Nós, do De Criança para Criança, as escolas, os professores e as crianças, juntos, superamos desafios e descobrimos novas possibilidades. Foi com muito orgulho que fizemos parcerias tão importantes para ajudar as escolas e as crianças, levando criatividade, aprendizado e diversão através da nossa metodologia de ensino. Queremos agradecer a confiança que as escolas e suas equipes nos dedicaram. E também fazer uma justa homenagem às crianças e às suas famílias que, com o seu empenho e o seu talento, nos ajudaram a levar adiante tantos projetos tão incríveis e emocionantes. Muito obrigado! E um 2021 repleto de novas ideias para todos nós!